Eleven, eu tenho algo a te revelar. O que, Will? Promete não contar para ninguém. É claro. Eu sou gay. Will, mas o que é um gay? Um gay é quem gosta de mais. Will, eu também sou gay. Eu gosto do Mike. Oh, amada, acho que você entendeu um pouco errado, né, querida? Eu vou contar pro Mike que nós somos gays. Pelo amor de Deus, não faz isso, pelo amor de Deus, Mike! Se fodeu!